assim cantando, não conhece o tamanho da minha dor. Quem me vê assim cantando, não sabe quantos espinhos no caminho me furou. Quem me vê assim cantando, não conhece minha história, não sabe das noites em claro pra cantar agora. Noite chorando, noite gemendo, Deus escrevendo a minha história. Deus maravilhoso, bom dia povo de Deus, Deus abençoe sua vida, sua família, Deus realize coisas tremendas na sua vida, minha pretinha, pastora Jossanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, família Pão da Vida, segunda-feira, né? Segunda-feira, dia 6, é, né? Sim. 6 de junho. Eu já começo assim, você também, ó. É. Obrigado. Pastora, pastora, o pessoal estava perguntando, amor, desculpe lhe atrapalhar. O pessoal estava perguntando, quando a gente estiver em Jerusalém, Israel, como é que vai ser a oração da manhã? Eu creio que na Terra Santa. Tem que fazer de lá, né? Vamos fazer de lá em nome de Jesus. Se Deus quiser. Compartilhar com vocês, ó, de lá. É. Porque, de Jerusalém. Porque é assim, meus amados, a gente vai fazer algumas. Na Terra Santa, você anda o dia todo, né, amor? Ando o dia todo visitando os lugares onde Jesus operou os milagres, maravilhas, né? Especialmente a nossa caravana nos Passos de Jesus, que ela vai priorizar exatamente os lugares onde Jesus andou. Então, o que é que acontece? Lá, quando for à noite, na maioria das noites, a gente vai ter tempo para descansar um pouco e pode acordar cedo e fazer, às 6 da manhã, a oração da manhã aqui, direto de Jerusalém. Imagina aí, vai ser benção. Tô, vai ser lindo. Estou sonhando, lindo, tô sonhando lindo. Com isso. Se antes, né, do café conversar com vocês, conversar com Jesus. É. E agradecer a Ele por mais um dia. Né? Então vamos orando, vamos clamando, agradecendo esses momentos que Deus vai nos proporcionar. É. Nós vamos poder compartilhar com essa família. Nós vamos ter momentos linda lá que o Marco Antônio, que estava cantando aí, né, vai estar conosco lá. Vai ter momentos em que o Marco Antônio vai estar com outro Marco Antônio cantor, cantando com a gente lá, e a gente vai tentar passar. Nenhuma condenação. É, não, esse daí é do não outro. É de Marco Antônio, não? Não. Marco Mas Antônio é Perseguições, também. É. Nenhuma condenação há de outro cantor. Mas ele canta também. Ele canta porque sabe cantar, né? Bom, mas vamos trazer a mensagem, senão não vai ficar muito corrido, vai ficar muito grande. Nós vamos falar hoje sobre aquilo que gera expectativa, coração no coração do crente, aquela esperança que Deus realiza em nossos corações. Vamos entrar na mensagem agora, porque Deus tem uma palavra para a sua vida nessa manhã. Primeiro, nós queremos pedir que você se inscreva no canal, deixe o seu pedido de oração nos comentários, viu? Para a gente orar por você na Terra Santa. A gente está indo esta semana para Israel e vamos levar os seus pedidos de oração para orar por você em todos os lugares onde Jesus operou milagres e maravilhas. Amém. A palavra de hoje vai falar sobre quando nós temos esperança. A nossa verdadeira esperança sabemos que está em Deus. Ele promete nos abençoar e nos dar a vida eterna. Essa é uma esperança tremenda, a esperança da salvação. Deus, ele não mente. Por isso podemos esperar nele. Esperar é confiar no que ainda não veio. Muitas vezes colocamos nossa esperança em coisas erradas, no dinheiro, por exemplo, no emprego, nas pessoas, em nossa capacidade,
Todas essas coisas podem falhar, mas Deus, Deus nunca falha. Aleluia. Ter esperança em Deus é colocar nossa esperança na pessoa certa. A esperança produz bons efeitos na vida. Se vivemos com confiança, o medo ele vai diminuir. Crescemos na perseverança e somos mais alegres quando pomos a nossa confiança em nosso Deus. Aleluia. Vamos ver aqui o que diz Jeremias 29:11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar danos. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. E um futuro, aleluia, abençoado no nome de Jesus. Verdade. Glória a Deus, né, amado? Olha aqui o que diz sobre a alma triste. Salmo 42, versículo 11. Porque você está assim tão triste, ó minha alma? Porque está assim tão perturbada dentro de mim? Põe a sua esperança em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é o meu Salvador e o meu Deus. Glória a Deus. Você que está aí triste, né? Aí abatido, põe a sua esperança em Deus. Porque aquele que tem Deus como seu ajudador é feliz. Veja o Salmo 146, versículo 5, que palavra abençoada. Como é feliz aquele cujo auxílio é o Deus de Jacó, cuja esperança está no Senhor, no seu Deus. Aleluia. Aleluia. Eu sei que essa oração da manhã, todos os dias, ela vai ao encontro de muitos corações tristes, abatidos, né? Pessoas que estão cansadas, né, amor? Pessoas que têm. Esperançoso. Né? Pessoas que têm lutado, têm procurado todas as formas para vencer. Pessoas que têm encontrado ao longo da sua vida muitos obstáculos pela frente, né? A gente sabe como é que é isso. É por isso que hoje a gente resolveu falar sobre esperança, sobre a palavra de Deus, sobre as coisas de Deus para nossas vidas, para nos encher de alegria. Porque isso nos enche de alegria. Olha o que diz em Romanos 15, versículo 13. Que o Deus da esperança os encha de toda alegria e paz, por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Glória a Jesus Cristo. Amados, uma das coisas que nós temos às vezes em nosso coração é dúvidas com relação ao amor de outra pessoa. É verdade. Às vezes a gente pensa, será que me ama mesmo? Né? Por exemplo, um casal. Se um dos cônjuges, por um motivo ou por outro, esfriar na relação, o outro já vai ficar pensando, será que deixou de me amar? Será que ainda me ama? Né? A gente sabe que a maioria dos casais vive momentos de crise e nessas crises, o que mais vem à lembrança são os momentos que viveram juntos, os primeiros momentos, o namoro, né? O noivado, o casamento, os primeiros dias, semanas ou meses, até anos de casamento, onde tudo era tão maravilhoso e agora tudo parece tão difícil. Mas por que eu estou citando isso aqui nessa mensagem? É para que você saiba que o amor verdadeiro, o único amor que você nunca vai ter dúvida dele, é o amor de Deus. É o amor de Deus por você. E esse Deus, ele é o Deus que restaura o seu casamento. Ele é o Deus que faz renascer nos corações que estão abalados pela convivência, por uma série de coisas. Ele vai fazer você novamente voltar a sonhar, voltar a ter fé que esse relacionamento vai se refazer. Eu estou falando para pessoas que estão com relacionamento abalado, para que sintam o poder de Deus em suas vidas e vivam a alegria da restauração do Senhor em suas vidas. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 3. Bendito seja o Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo. Conforme a sua grande misericórdia, Ele nos regenerou para uma esperança viva por meio da ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. A palavra aqui está dizendo que Deus restaurou a vida a Jesus. Jesus não morreu na cruz, mas no terceiro dia não ressuscitou. Então Deus restaurou a vida. Deus restaurou a vida de Lázaro, quando Jesus disse, Lázaro, vem para fora. Isso é para nos mostrar que o nosso Deus é o Deus que restaura, é o Deus que faz a restauração, é o Deus que faz a restituição. Aleluia. É o Deus que nos visita naquilo que nós mais sofremos. Verdade. E que vai gerar em nosso coração a alegria de sermos
restaurados por Ele. Então, nesta manhã, nesta mensagem, nós estamos dizendo para você que está passando por um processo difícil, às vezes algo que você nem acredita mais que possa se restaurar, o seu casamento, né? A situação econômica, a saúde, né? Quantas pessoas estão com a saúde abalada. Verdade. E sentem-se, sabe, como se já fossem os seus dias finais, os seus momentos finais. Mas o nosso Deus é Deus de restauração. Aleluia. O nosso Deus é Deus que refaz a nossa saúde, devolve o nosso vigor. A palavra de Deus diz em Isaías 40: aqueles que confiam no Senhor renovarão suas forças, voarão com asas como águia, caminharão. Aleluia. E não se fadigarão. Aleluia. Aleluia. Nós vamos orar agora e vamos falar com Deus restituidor. Aleluia. Com Deus restaurador. Falar sobre isso, sobre a esperança que nós temos nesse Deus tremendo, nesse Deus que pode todas as coisas. Chegou a hora da nossa oração. Peço a você que ore comigo e a pastora Jossanete agora, pois nós vamos fazer um clamor aqui agora a Deus. E nesse clamor, os nossos corações estão voltados para Deus. Para dizer: Senhor, nosso Deus e nosso Pai. Pai querido, Deus amado, os nossos olhos estão postos em Ti. O Senhor é nossa esperança, Deus. Nós esperamos em Ti porque sabemos do amor que o Senhor tem por cada um de nós. Paizinho querido, Deus amado, pedimos a Tua direção. Pedimos, Pai, que o Senhor possa, Deus, trazer aos nossos corações alegria de viver. Nunca nos deixe sozinhos, Deus. Nunca nos desampare, pois a Tua palavra diz: ainda que teu pai e tua mãe te abandone, eu não te abandonarei. Pai, o que importa para nós é a presença do Teu Santo Espírito. É Teu Santo Espírito agindo em nossas vidas. É Teu Santo Espírito direcionando nossas vidas. Nós queremos nesta manhã fazer a oração. A oração de Davi no Salmo 51. Quando ele disse: Deus, pode tirar tudo de mim. Só não retires o Teu Santo Espírito, porque não sei viver sem Ele. A oração de Moisés, no capítulo 33 de Êxodo, quando ele disse: Senhor, se o Senhor não for à nossa frente, não nos faça sair daqui. Nós não podemos caminhar sem a Tua presença, Deus. Não podemos caminhar sem o Teu olhar misericordioso, sem a Tua voz a nos acalmar, a nos mostrar os caminhos a serem seguidos. Oh, Paizinho querido, Deus amado, abençoa todos os Teus filhos que estão conosco agora, Deus. Teus filhos amados que nos acompanham nesta oração da manhã. Senhor, que todos que compartilham esta oração sejam abençoados, recompensados. Todos que são inscritos no canal, Pai. Abençoa, Deus, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com amor no coração mantêm a Tua obra avançando. Derrama do Teu Santo Espírito sobre as suas vidas. Abre as portas para abençoar todos que querem abençoar esta obra. Abençoa, Pai querido, a nossa viagem a Israel. A todos os irmãos e irmãs que vão estar conosco. As 60 pessoas que vão estar conosco na caravana nos passos de Jesus. Nós queremos, Pai querido, percorrer os passos do Teu Filho amado Jesus. Estar nos lugares onde Ele operou milagres e maravilhas. E nós queremos, Deus, que o Senhor faça isso, Senhor. Encha todos da Tua presença. Dê a todos a alegria, Deus, de viver esses momentos maravilhosos, cuidando dos nossos entes queridos, dos nossos irmãos, das pessoas que amamos, enquanto estamos nesta viagem. Pai, abençoa todas as famílias que estão aqui nos acompanhando. É o que pedimos, meu Deus, e agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Pega aí a ovelhinha aí, amor. Ovelhinha linda. A ovelhinha com cala de leão. Bota ali sua mãozinha naquela ali, amor. Olha aí, ovelhinha. Um beijo das nossas ovelhinhas queridas. Você, meu amado irmão, minha amada irmã, receba o nosso abraço. Você tá onde, menino? Aqui, ovelhinha. Você, viu? Receba o nosso abraço, nosso carinho. Muito obrigado. Uma segunda-feira abençoada. Daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho tem o culto no ar, onde vamos glorificar o nome do Senhor no culto maravilhoso. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Fica na paz. Bom dia, bom dia, bom dia. Compartilha aí, se inscreva no canal aqui. Marque o sininho para receber as notificações. Deus abençoe a todos. Pode pegar, amor.
Deus abençoe a todos, no nome de Jesus. Beijo! Bom dia, bom dia!